gosto muito das vistas lá embaixo. Thank you.
Essa merda que anda aí. Thank you.
Corta a primeira à esquerda. É um filme baseado num livro muito antigo. Thank you.
Mas o que tinha mais? Thank you.
estou recebendo, nem vi. Com a mala para o mar. Thank you.
ficar. Deve ser tão difícil para vocês, enquanto casal. Thank you.
Bueno,
era só para dizer isso. Ah, sim, desculpa. Thank you.
Deus, mas está bom.